Exercício físico diminui a ansiedade? Vamos descobrir se realmente tem fundamento porque fazer atividade física ajuda a diminuir a ansiedade? Eu sou Júlio César Teodoro, farmacêutico, nutricionista, e eu tô aqui para poder te ajudar a ser uma pessoa mais saudável. Então, antes de mais nada, já curte esse vídeo, certo? Você acompanha o canal? Se não acompanha, passa a acompanhar. Já se inscreve, curte, e caso tenha alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Bom, exercício físico. O que é o exercício físico? É um exercício, certo? É um movimento que você faz utilizando o seu corpo, certo? A atividade física, existe uma certa diferença entre atividade física, que é o seguinte: toda atividade que você produz com o seu corpo. Toda. É uma atividade, certo? Física. Vou limpar a casa, eu estou fazendo uma atividade física. Um exercício físico já é um exercício programado. Então vamos falar sobre exercício físico. O exercício físico é algo que você faz programado, certo? Com uma intensidade repetitiva ou repetida ou de cadência igual. O que significa isso? Uma musculação, uma corrida. Um exercício programado, certo? Uma arte marcial, uma luta, um vôlei. Um programa, certo? De exercícios que você faz. Você não vai lá na academia e faz uma série 3 de 12. Você não vai correr, você corre 30 minutos em uma intensidade de 5, 6, 7, 8 km por hora. Então, o exercício físico é isso. E o que que ele promove no seu corpo? Quando você está exercitando a sua musculatura, o seu corpo, ele está produzindo ali sinalização cerebral. Para não ser muito técnico, chama-se neurotransmissores. Os neurotransmissores são a química do nosso cérebro, certo? Que modulam algumas sensações do nosso corpo, tipo dopamina, serotonina, mas o que mais é interessante para a gente chama-se endorfinas. As endorfinas produzidas durante a atividade física, elas são as maiores promotoras de redução do estresse e controle. Certo? Na maioria das vezes, quando a gente aumenta a nossa intensidade de treino, ali naquele momento aumenta a adrenalina, aumenta a serotonina, aumenta a dopamina, o seu corpo, o seu cérebro explode de química, explode de neurotransmissores. E esses neurotransmissores, quando eles são modulados, o que que significa isso? O seu corpo, ele fica mais sensível e ele tem responsividade. O que que significa isso? Ele é mais responsivo, ele obedece melhor. O seu corpo obedece melhor os comandos que essa química tem. Então, quando você faz atividade física, que você produz essa endorfina dentro do seu corpo, aquela sensação de tensão, aquela inquietação da mente, ela passa a ser mais controlada. Porque naquele momento, certo? Você está ali no pico máximo da intensidade do fluxo sanguíneo ali circulando no seu corpo. Essa função circular, ela chega no cérebro também, levando toda a química que o seu corpo produziu ali durante aquela atividade, durante aquele exercício. E aí o seu corpo, ele, quando você para, ele entra num relaxamento, você respira, o cansaço físico vem, mas a paz mental e espiritual, ela vem também. Ela acompanha você. Então, eu julgo que o melhor de todos os remédios para a ansiedade chama-se exercícios físicos. Se hoje você está fazendo uso de algum antidepressivo e você não faz nenhuma atividade física, você não está querendo melhorar. Você não está buscando progressão na sua vida. Júlio, mas eu não tenho vontade de nada, eu não tenho vontade de sair da cama, mesmo tomando a medicação. Então, troque a medicação. Ou talvez você ainda não tomou o tempo suficiente para sentir os primeiros benefícios. Mas inicia-se com a medicação. À medida que a medicação vai progredindo, você também tem que ir progredindo. E é necessário a mudança de comportamento. Sem dúvida alguma, mudança de comportamento físico é fundamental para mudança de comportamento mental. Então, por isso que eu sempre falo,
A melhor maneira de você mudar um padrão de pensamento é você mudando a postura do seu corpo, certo? Pessoas depressivas que ficam para baixo, elas têm uma postura de assim, você pode olhar. Uma pessoa que é depressiva, ela está sempre olhando para baixo, ombros caídos e postura assim, ó, apática. Por quê? Porque é um estado de baixa frequência energética que aquela pessoa está e ela se encontra naquele momento. Quando a pessoa tem uma alta vibração, o peito para trás, peito estufado, não é porque ela se sente superior, é porque a energia dela está superior, ela está conectada com o divino, ela está conectada com Deus. E a frequência dela fica alta. Quando você faz atividade física, você promove essa sensação de prazer, bem-estar, de força, de vitalidade. E aí as endorfinas elevam e a ansiedade abaixa. Então sim, o exercício físico é fundamental. E caso você queira iniciar e não sabe por onde começar, comece com o básico, comece com o simples. Não se cobre muito, apenas faça. À medida que você for fazendo, progredindo, você vai se sentindo bem e vai se sentindo amada, vai se sentindo amado. E isso é extremamente importante, você se sentir bem, amado, disposto, fazer. Nem muitas das vezes você vai estar disposto a estar fazendo, mas continue fazendo. E é isso aí que vai te dar ânimo, disposição para poder progredir, evoluir e buscar novas formas, novas fontes de vitalidade, porque é isso que você está precisando hoje mesmo. E não abandone a medicação, não abandone o tratamento, por mais que você se sinta bem e energeticamente disposto. Siga aí o tratamento, o protocolo por 6 meses, 1 ano, e depois que você conseguir modular comportamento e pensamentos, e aí você começa a fazer aquele processo de desmame juntamente ao seu médico, juntamente ao profissional que te acompanha. Se eu pudesse deixar uma recomendação para você hoje, que faz a diferença na sua vida, comece a se alimentar melhor, faça uma atividade de baixa intensidade, uma caminhadinha de 30 minutos por dia, certo? E comece a ler um livro. Isso aí já vai começar a mudar a base do seu comportamento mental, seus pensamentos. E aí você vai começar a sair desse estado ansioso, certo? Esse estado para baixo. E aí, o que que acontece? A ansiedade, ela flerta muito com a depressão, com estados energéticos menores. Então você tem que ter muito cuidado nisso, para você não entrar num ciclo vicioso que destrói a sua energia de produção, tá bom? Caso você queira agendar uma consulta comigo, aqui embaixo tem um link, certo? Para você entrar, conhecer meu site, conhecer o meu tratamento, agendar uma consulta. Ou caso você queira, esteja buscando um emagrecedor, tem o Lift Detox, que é um emagrecedor que eu recomendo aqui, que vale a pena, certo? Ele acelera o metabolismo, aumenta a disposição, você vai ter mais energia para poder fazer as atividades físicas. Também vou deixar aqui o link da descrição. E sempre leia bons livros. Tem recomendações aqui embaixo também. Gostou? Tem alguma dúvida? Você vai fazer o seguinte. Você vai lá no meu Instagram, julioteodoro.farm. Lá tem caixinha de pergunta todos os dias. Faça a sua pergunta lá. Vai ser um prazer imenso trocar uma ideia com você. Eu e você, assim, a gente troca uma ideia de pertinho. Tá bom? Então vem.